Bíblia são pra mim. Eu conheço o segredo para conquistar. Existe um atalho onde eu chego mais depressa. É somente colocar a minha vida no altar. Sacrifício vivo, santo, agradável ao Senhor. É viver em sua dependência firme pela fé. Ter vida consagrada, afastada do pecado. Mas o diabo também sabe disso e não quer.